Le premier thermomètre pour moi, c'est moi. Ce sont mes émotions. A ideia era fazer um teatro de caráter coletivo, no conjunto dos atores, tentando eliminar tudo que poderia ser falso, artificial, não no plano realístico, mas na criatividade realmente, na interpretação. Qual é o conceito do espetáculo? O Arthur Azevedo captou maravilhosamente no texto que ele escreveu, que ele captou exatamente um momento de transição do mundo teatral que sai das misérias, das pequenas improvisações, das pequenas turnês feitas no interior, mas que mantém, durante tudo isto, uma fé no teatro muito profunda. Ninguém quer saber de nada nesse mundo. É tão difícil, mas eles conseguiram. Nós somos uma dinastia. Não se conhece pas tous e nós não conhecemos pas tous. Mas todos os cuidados são de la même linha. Então, eu não appelle pas ça que o mundo de hoje é à l'écoute. On se parle, mas on s'écoute pas. C'est une course aux intérêts. On est sauvage de ce que on ne connaît pas. Parce qu'il faut l'apprendre. O palco tem sempre algo estranho flutuando. Você está com o hábito de fazer muita pressão de trás para frente. Até eles ficaram gravando e você estava ridículo. Eu estava ridículo, gravando ridiculamente, gravando errado. Você está fazendo... Ah! Ah! Agora, o que é? É louco? Se eu quiser fazer... Ah! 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 Isso é puro ou o quê? Isso é pura projeção, bicho. Você fez tudo na projeção. Ele ficou fazendo meia hora de projeção e ele gravando. É bom para exemplo de como não fazer. De como não fazer. Eles gravaram de como não fazer para você. Ah, vai apilhaçar. Terra. Terra. Yin e yang. Yin e yang. Terra e flutuação. Terra e flutuação. Não façam nada programado, por favor. Temos que quebrar todo o corpo. Tornar massinha. Começa a analisar o nosso Rodrigues como... Aí eu entro o Zembinski, todo mundo, né? Analisar de maneira freudiana, você está perdido. Você está perdido, não é freudiano. Porque o Freud, ele vai só até o inconsciente pessoal de cada um, né? E Jung não. Ele vai para o inconsciente coletivo, ele vai para uma coisa mais arcaica, mais sagrada. Mais profunda. Geni, eu tô precisando de um favor teu de mãe pra filho caçula. Outra surubada eu não faço mais, por dinheiro nenhum. Não é nada disso, Geni. O negócio agora é sério. Você sabe quanto é que tá me devendo? Eu pago. Pode deixar que eu pago. Paga mesmo porque eu tô dura, sabe como é? É meu irmão. O tal? O Herculano. A mulher morreu. Exato, ficou viúva. Opa! Tinha uma certa briga no começo com isso.
Mas eu entrei no mundo dele e eu vi, enfim, com a coisa do mito do eterno retorno e tal, que aquilo tinha uma dimensão, o Nelson Rodrigues, maravilhosa, que a leitura dele era perfeita. E até hoje, Sebastião, até hoje eu não vi uma leitura que me fizesse ver o Nelson com aquela profundidade e com aquela amplitude que ele deu. No Rio de Janeiro, quando eu fui fazer um dos espetáculos lá, e vi um livro de Michel Eliade, não sei o quê, peguei e comecei a ler, aí no Rio. Aí eu comecei a entender, através do Michel Eliade, aí eu fui para o Jung, aí eu fui para o pensamento chinês, aí eu comecei a entender todos os arquétipos e todos os símbolos, né, que estavam em Macunaíma. Então, eu só vim a decodificar depois, na época eu fui no impulso, né, animal, né, me soltei, né, no instinto. Né. Essa inquietação que ele tem, eu acho absolutamente, absolutamente extraordinária. E quando você acerta o personagem, ou você acerta aquilo que ele está pretendendo dizer, com a encenação ou com a cena, a alegria dele é tão fantástica. A gente se sente muito mais recompensado do que o aplauso da plateia futuramente, né? Não, nada! Desvia, compadre! Demo não existe! Demo não há! Existe homem humano! Travessia.